pode entrar com um cara aleatório. Ele entrando a partida e quitando depois pra mim já não vale. Ah não, Jim, não, não. O cara tem que... Pô, o cara tá aqui na UFSCAD, o cara pelo menos tem que fazer por onde, ô, Jim. Bala não pegar, não. Ô, tô vindo aqui embaixo, Diego. Sem bala, tô sem bala. Tá, porra, que bala foi essa, Tark? Que isso, velho? É, esse outro embaixo não tem visão, não. Vocês matam. Caindo atrás de vocês aqui, ó. Aqui, ó. Dirige-se ao alvo. Arremessando granada tóxica. Tem um cara que tava pra lá. Tem o bagulho. Inimigo avistado. Pode apagar. Inimigo avistado. Oi, velho. Já tomei tiro já. Sim, tiro costa, tiro costa. Eles vão vir na desvantagem, eles vão vir fora de safe, mano. Nós pegamos safe primeiro que eles. Tem cara aqui comigo. Inimigo avistado. Inimigo atendido. Sim, sim, sim. Já mete o pé, já mete o pé pra ser pra não tomar daqueles caras que tá vindo nas nossas costas, tá? Rapidão. E agora nós pega a safe naquelas casinhas e nós vira de frente com eles. Aí eles estão fodidos agora. Aí eles vão vir de frente, pessoal. De frente com nós e nós não toma a costa, tá ligado? Nós de sniper ainda, o cara correndo de frente. Nossa, é uma delicinha, viu? Digamos. Bota na altura do peito e dá um tiro, que aí ele corre a cabeça abaixo. Se o Mikes tiver de AK, Deus pros caras também, viu? Que a AK do Mikes tá só o roubo. A zona de nessa casinha. Tem cara aqui, tem cara aqui. Atrás da gente, né? Estou sendo atacado. Ih, roubei. Relaxa. Eu roubo, volta pra cima. Foca no. Vamos, vamos. Tem mais cara nas costas aqui, descendo. Dois. Inimigo avistado! Pronto. Pega a frente agora, pega a frente. Cuidado com os caras que tá vindo de lá. É, tem que, não pode esquecer desses caras aqui das costas, velho. Estão vindo correndo já. Inimigo avistado. Onde? Aqui, ó. Inimigo avistado. Passou a pedra, dei a bala, mas eu errei. Opa, tava outro. Inimigo avistado. Tá sem shield já, desviado, levei. Nossa. Boa. Aqui, ó. Onde é que foi? Acertei uma. Aqui, ó. Acertei uma, mas aí ele... Ficou sem visão pra mim. Arremessando. Vou jogar uma. Granada tóxica. Opa, entrou aqui no. Aqui ó, entrando no squad. Levei um. Vou jogar uma granada lá. Aí com você, Tarkin. Tomei de sniper. Procura. Os caras saíram dali. E aí, tem cara ainda? O que aconteceu? Vindo aqui, Diego, ó. Inimigo avistado. Matei um. Onde que vocês estão? A safe, a safe, a safe, a safe. Vai, corre, corre, corre. Vou jogar uma granada de fumaça lá. Matei. Nossa, que bala. Já era, Diego. Vamos vazar aqui. Que bala, hein, chat? Que isso, velho. Jogaram fino agora, que eu fiquei boiando ali depois que eles saíram da minha mira. Que balinha de sniper, velho. Que isso, sou muito bom nisso, velho. Deletado, mano. Tem carro aqui na nossa frente, hein? E cara caindo. Pra cá. Ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu acho que nem adianta atirar no alto, velho. Nem dá dano. Não, deu, puxar, deu. Eu quase morri. Matei. Ó, Diego, é pra ter mais um na... Olha lá. Três cara. Aqui, ó. Inimigo avistado. Tem dois lá, né? Um só não. Três caras fortes aqui. Meu parceiro, você correndo. Matei um, Diego, matei um. Matei o outro. Airdrop a caminho.
Arremessando granada tóxica. Tem mais lá. Se ressaro, Diego, se ressaro. A zona segura está mudando. Nossa, dentro do carro, toma. Boa, Diego, finalizou. Deixa eu ver esse lado aqui. Usando bandagem. Arremessando granada. Só tem que matar o cara dentro do carro aqui, rapaziada. Tem cara aqui, ó, indo pra você. Tá. Não vamos esquecer desses caras nas costas aqui, Diego. Não esquece desses caras nas costas. Ó, aqui, Diego. Aqui, Diego. Aqui, ó. Comigo. Atrás, costa. Derrubei um aqui. Derrubei. Costa. Derrubei. Vou finalizar pra ele não curar, caso tenha cura. Boa. Aqui foi. Foi todo mundo? Foi, eu matei o outro. Só que o cara não era muito bom, aquele ali que pegou a gente pelas costas, meu Deus. Tem o cara aqui de dentro, vocês mataram? Eu peguei dois aqui já. Um vermelhinho? Vamos chegar lá e já virar pras costas. Deve ter um aqui. Boa. Então, os outros estão aqui dentro, viu, Miquel? Recarregando, cuidando costas. A parada é, entrou, pegou cover, tá? Vamos entrar tudo junto. A zona segura foi redefinida. Estou sendo atacada! Boa, Diego. Vem aqui comigo aqui, ó. Vamos pegar por trás dessa casa. Deletado aqui na minha frente. Eu tô precisando curar, Não é sniper. Vem pra cá. Opa, tô vendo. Derrubei. Foi bonito. A zona segura está mudando. Aqui dentro. Arremessando. Tá solo, Diego, tá solo. Eu tô com o Diego. Tá, cheguei também. Dentro. Me derrubou aqui em cima. Caí. Tô embaixo. Entra. Boa. Tá. Usando bandagem. Aqui. Derrubei. Boa. Calma. Derrubei. Fumaça nele. Tô curando. Usando medpack. Espera. Não vão não, hein? É nós contra um time. Vamos segurar aqui então, pegar. Ó, tá de sniper do outro lado, tá? Ele sabe aonde? Não. Lá. Vou mirar daqui então. A zona segura foi redefinida. Caindo um. A zona segura está mudando. Esse é o alvo. Ah, eu também. Consegue se ressade ou Miquel? Não, tô sem ressade. Morre e nós te compra. Mais fácil. Porque a gente. Não, Dark. Tá... O problema é a gente chegar aí e não levar a bala. O cara tá vindo aqui pra cima. Tá. Vê se você derruba pelo menos um, Diego. Vou jogar uma fumaça aqui perto. Desenho que safe, Diego. Estou sendo atacado. Vamos controlar. Meu inimigo atingido. A zona segura foi redefinida. Curar não. Vem. Tem gente vindo de dentro, vai vir de dentro. Sim, tô me curando. Só foca nessas portas. Foca nas portas. Cuidado com costa aí, Miquel. Vocês olham a frente e eu cuido da porta. Sem porta eu vou morrer. Arremessando. Saiu porta. Granada tóxica. Inimigo atingido. Avistado. Deletado. Godlike. Tá lá dentro, hein? Vai ter que dar.
Caramba, como é que a gente passa pra... Pula, boneco, filha da puta! Como é que vocês estão indo pra dentro? Eu tô tentando dar a volta pra cá. Ah, velho, que isso? Eu caí pra zona gás... safe, velho. Não, esse gás trollou pra cá. Tá aqui, Mikes, ele tá aqui, ó. Ele tá em cima do muro. Gente, se você tiver grana. A zona foi redefinida. Compra. Dá tempo de você comprar? Boa. Nossa, nice! De paraquedas. Eu tô vendo ele, tá do lado do muro ali, ó. Vou cair em cima do bagulho e vou dar bala de pistola nele. Me comprei. Boa, ganhamos. Que isso, velho? Eu fiquei no ar. Eu fiquei no ar. O que salvou foi nós tá voando no gás. Caraca, matei 11, velho. Que isso? Matei gente que só miséria.